Salve, salve, gurizada! Trazendo aqui para vocês o vídeo sobre o rework de Haddonfield, né, que tá nessa PTB, né, que saiu nessa terça-feira, dia 5 de abril. E, bom, sem muitas delongas, né, porque esse vídeo vai ficar muito longo, né, porque é bastante coisa que tem que cobrir sobre esse novo rework, né, do mapa, né. Eu vou deixar aqui para vocês, bem rapidinho no começo, pra vocês terem uma ideia, né, de algumas possíveis combinações do mapa, né, porque eu testei ele 4 vezes, né, e aqui a gente chegou em alguns RNGs do mapa, né. Isso aqui para vocês entenderem rapidinho, né, deixa eu só aumentar um pouco isso aqui na tela para vocês. Basicamente foram essas 4 versões que eu joguei, né. Aqui a gente tem a Main Building, né, vou botar só um M aqui para vocês entenderem melhor. A Main Building, né, a casa da Laurie lá do Myers, né. E aí tem o meio da rua aqui, tranquilinho, normal. E tem 3 casas do outro lado e uma desse, né, da Main Building. Isso aqui é padrão, o layout ele nunca muda, né. O que muda é às vezes a ordem das casas, né. Aqui, por exemplo, é a mesma casa aqui, só que aqui ela tá desse lado, né, e aqui inverteu as duas, sabe? Basicamente é isso, né. Elas invertem uma com a outra. Às vezes a que tá aqui embaixo, né, pode estar em outro lugar também. Como vocês podem ver aqui, ó, no cenário 2, né, que foi a segunda partida que eu joguei. A House of Pain lá, que tem aqueles pallets lá embaixo, o Infinity nojento pra caramba que tinha lá na Haddonfield antiga, né, e nas Springwoods, né. Inclusive essa estrutura aqui foi bem nerfada, graças a Deus, né. Não tem mais aquele Infinity super roubado, né. Essa estrutura também pode estar em outro lugar. Vocês podem ver, ela tá aqui em cima, né, na variação 3, né, e aqui ela tá aqui no nesse lado na variação 2. Às vezes, como pode acontecer aqui na variação 1, é essa casa inclusive estar fechada, então, se vocês tiverem sorte, né, essa casa não vai estar aberta. Aqui também tem a opção de alguma das outras casas também não estarem abertas, né. Aqui eu dei sorte, né. Em 2 variações a House of Pain não estava aberta, porém do outro lado da rua nasceu uma casa, né. Então, né, em relação a isso, é esse layout, né. Aqui no canto sempre vai ter tipo uma dead zone, que é tipo o lugar do pátio lá, onde fica o gramado no geral e alguns pallets, né. O meio da rua também tem bastante pallet, então toda essa área aqui vai estar recheada de pallets, né. Então, mas eu não vi nada tipo assim, como posso dizer, né, nada muito roubado nas paletes que tem aqui, né. O pior loop possível, gente, é quando acontece o seguinte cenário, né. Eu tava testando isso aqui, vou deixar passando para vocês depois, né, mas só para orientar um pouquinho vocês. O pior cenário possível que eu encontrei foi quando essas duas casas que tem essas duas janelas aqui. Ah, eu não falei sobre a legenda, né, desculpa, gente. Aqui, ó, todos os riscos vermelhos são janelas, né, vaults no primeiro andar. Todos os riscos laranjas são janelas no segundo andar, né? E esses riscos amarelos eu comecei a botar, mas não cheguei a acabar, que são as breakable walls, porque eu acabei percebendo que todas as breakable walls, elas são totalmente irrelevantes, e elas são todas no segundo, nos segundos andares, né, das casas. E não tem muito mistério, é tu vê ela, tu quebra. Não tem nenhuma breakable wall assim que vale a pena tu deixá-la ali, igual a da escola de Springwood ou algumas do saloon lá do mapa do Deathslinger, né. Então, basicamente, tu viu, tu quebra, porque as breakable walls são bem relevantes. Eles botaram elas nos segundos andares aqui só pra encher linguiça, basicamente, né. Então não tem nada muito relevante ali. Beleza? E aqui, né, o pior caso possível é quando nasce duas casas que tem essas duas janelas aqui abertas uma com a outra. Porque além disso aqui ser um baita de um loop forte pro Survivor ficar lopando unicamente, por exemplo, aqui, querendo entrar na porta aqui e pulando aqui de novo, né, onde o Killer tem que dar toda a volta aqui por trás para continuar. Às vezes eu até perdi a Chase, vocês vão ver isso aí nas partidas, né. Tem essa variação. Às vezes o Survivor, tipo assim, ele fez 3 vezes aqui esse loop, ele pode até inverter fazendo esse aqui depois, né. Ele pula pra cá, sai aqui, volta aqui, né. E também tem a variação que é o pior caso possível, que é o Survivor simplesmente ele vai entrar na casa, se tu tiver seguindo ele pelo meio da rua, né. Se tu tiver vindo daqui, por exemplo,
né? Ele entra na casa, ele pula essa janela, ou tu vai ter que ser obrigado a contornar ele por fora, né? Ou pular a janela atrás. E nesse meio tempo ele pode simplesmente fazer literalmente o símbolo do infinito aqui em vocês. Ele pode pular aqui, ele pode sair ali atrás, ele pode voltar aqui a tempo, né? Seguindo aqui o caminho, pode pular essa janela e pode voltar esse caminho aqui de novo. E isso fica um inferno, porque tu demora muito para buscar ele. Eu vou mostrar todos esses exemplos para vocês depois, né? Eu só tô exemplificando aqui para vocês terem uma ideia já dos RNGs possíveis desse mapa, né? Teve um caso também aqui no caso 3, onde a nossa querida House of Pain, que era onde tinha o Infinity, nasceu com os dois pallets lá embaixo, né? O que já foi constatado por um dev que isso daí é um bug, provavelmente não vai sair da PTB isso aí, então não se apavorem quando vocês verem alguma coisa relacionada a isso, né? Só vai ter um pallet lá, outro pallet que estiver aqui provavelmente vai nascer aqui fora, como foi no caso do cenário 2 aqui, onde só tinha um pallet lá embaixo, né? Aqui. E o outro estava no lado de fora da casa. Talvez o RNG deles esteja meio bugado, né? Como tudo no jogo. E por não ter nascido o pallet aqui fora, ele nasceu os dois aqui dentro nesse caso, né? Mas, né? Não se preocupem que foi tudo constatado como bug. Então, né? Sem mais delongas, eu vou deixar passando para vocês algumas cenas, né? Onde a gente ficou testando os loops. E para vocês conhecerem o mapa e ver as áreas que vocês devem evitar jogando de killer. Ou tentar fazer alguns mind games, beleza? Não esqueçam de deixar o like, esse vídeo deu bastante trabalho para fazer. E compartilhe com os amigos e deixem alguma coisa nos comentários sobre o que vocês acharam do mapa, beleza, gente? E não esqueçam também de seguir a gente na Boia, beleza? Vou deixar todos os links aí na descrição. E é isso. Bom vídeo para vocês e até a próxima. Falou! Vamos ver. Minha teoria é que esse mapa vai ficar mais Survivor Sided ainda. E eu tenho muito medo. Holy, tá mais aberto. Holy. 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 Tá mais aberto e tá menor, né? Holy. Assim, sem spoilers. Spawn novo. O Rockzão? Caralho, que top, velho! Uma hatch aqui. Caralho, também se joga. Tem uma breakable wall aqui. Ah, que breakable wall inútil, velho. Qual que é a finalidade dela, velho? Encher linguiça? Caralho, aqui tem uma visão legal do mapa, né, mano? Puta que pariu, velho. Pô, isso aqui tá melhor do que o antigo, velho, na minha opinião. Pra snipar de Hunters aqui, nossa. Nossa senhora. Agora vai lá e faz isso. Vai, pode ir direto. Quer ver se eu consigo te buscar pulando ou dando a volta. Nossa, eu perco a Chase, velho. Aí vai, continua. Até fechar a janela. A janela fechou, mas vai igual. Pode ir igual, até tu grudar nela. Holy, não tem como, velho. Vamos ver se. Eu acho mais fácil de buscar ali. Pode ir, pode ir. Ah, um terceiro Manners. É. Aqui é mais fácil de buscar, ó. Ou não, caralho! What the fuck? Caralho, velho! Mano, pode ir. Mano. Olha, Eu perco o Chase. Chase, eu perco o Chase, velho. Que bagulho absurdo. Olha lá, já tô dentro da casa e ainda não tô em Chase. Vou pegar É? mais um pulo sem Chase. Ó, que absurdo. Mais um pulo sem Chase agora de Ó. novo.
What the fuck, velho? 3. Que mapa maravilhoso, cara. Olha isso. Tipo, se ele vai fueta, eu não busco ele nunca, velho. What the fuck, velho? What the fuck? Que mapa maravilhoso, ai, cara. Mas tu vai pra lá. Agora tu pega a do fundo, tá ligado? Ó. Pega aqui. Essa aqui é bem ruimzinha. É, essa daí é pior, aqui eu não consigo te bater. Cara, tá muito estranho, tu tá caindo muito rápido nessa coisa. Olha! Eu tô de boy over, mas não influencia nada. Sim, sim. Continua, continua. Caralho, tu tá pulando muito rápido essa janela. Parece que ele tá pulando, mas o chão... O chão tá muito perto. Então ele tá muito baixo. Eu consigo pular bem rapidão. Caralho, velho, tá um inferno essa casa. Já locou 3 vezes. É? Tu trocou, locou as duas janelas. Tá, agora aqui eu te derrubaria, entendeu? Mas... Aí aqui eu tenho o Dead Hard. Mas eu pegaria ele igual. Mas, velho, aquela hora ali que a Chase... Ficava nessa saindo, janela tá ficava saindo... Bem. Deixa essa janela abrir de novo. Eu achei o spawn de totem bem ruimzinho, porque eu tava lupando aqui e eu já vi um totem seu lá atrás. É... Verdade, ele já bem de dá pra ver ele brilhando. Pô, pula essa janela aqui de dentro. Quero ver uma parada. Porque, tipo, essa janela tá meio alta, mas pique, né? tu tá pulando muito rápido, velho. Ó, tu nem sofre... Direto. É, tu nem sofre um nem dano de queda direito, tá ligado? Ó. Caralho, isso aqui tá muito estranho, velho. Porque tu real conseguiu me infinitar aqui, velho. Caralho. Eu lançando 4.6 eu sem chase, velho. E isso nem é a main building, né, velho? Olha essa janela aí. Você pula e vai lá pra ir dar a volta nela de novo. Mas é um caminho bem mais longo aqui. É, mais longo. Você tava grudado em ti. É, eu tava grudado em ti. Olha o que acontece. Se eu tentar te contornar aqui, ó. Tu ainda corre lá de novo, ó. A casa daqui é easy mind game. Se você for por dentro, não tem visão. É, tipo, será que se eu te pego por aqui? Ela não pega. Eu tô com Bloodlust. E tu conseguiu trancar ela de novo. Entendeu? Mano, se eu tenho que dar dois. Pegar Bloodlust 2 pra te dar um tapa, já tá errado. Nossa, olha esse spawn de totem, que escroto, cara. Ó, tu viu? É zero não, de queda. É zero de queda. Por isso que eu tô. Por isso que tu tava me infinitando naquela porra. Ó. Tu viu? O boneco ele meio que clipa pro chão. Tu não sofre nada, ó. Pula de novo pra tu ver. Ó, pula naquela lá que a gente viu lá. Pode ir, pode ir. Vai. Nossa senhora. Aqui eu não tenho como contornar. Uma penalidade de queda. Eu não chego. Você busca, você pega fácil. Mas tenta igual. Toma um hit, mas continua, tá? Pula lá de novo aqui. Por trás eu acho que é mais efetivo ir por trás. Mais um totem full aberto. Nossa senhora. Nossa senhora. Essa não é boa não. Se eu estivesse jogando eu não ia pegar lá em cima, eu ia tentar pegar pra cá. É. Mas aqui. Aqui dá pra te coisar, né? Bora. Lalalalala, para pa pion, pum pum pum. Drum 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 drum. Delay. Nossa, ainda tá, hein? Já tá na minha bota? Continua. Tu vai pular sem eu conseguir te bater ainda. Mas na segunda volta você pega. Você pega antes de eu chegar dentro do meu vídeo. É, mas pula igual, tá?
Pula igual, que provavelmente vai, não vai fechar a janela porque a primeira não tava em chase. Perdi chase. Pegou tá. De novo. Aqui eu pulo sem hit também. Uhum. Não vara. E aqui você me pega. É, aqui eu te pego. É, mas. Foi uma chase bem longa. Agora vamos ver o demônio aqui, né, velho? Vou dar me curar no bom totem. Vamos ver o demônio aqui. Olha, isso aqui é safe? Não é tão safe assim. Não, assim é bem longe. É bem longe, tu consegue ter a visão toda. Jesus amado, o que que eles fizeram com essa casa? Essa aqui é uma piada. Caralho, eu confesso que ficou bonito isso aqui, né, velho? Aí embaixo ficou bem bonito. Dá pô, ficou uma, bonito, dá uma lembrada velho. Boa no filme, do filme Halloween. Pô, ficou bonito isso aqui, velho. Quatro palhetes em uma área. Olha, eles tiraram aqueles quatro armários, o que é bom. Pô, ficou bonito, mano. Um, dois, três. Cara, esse aqui a gente descarta, né? Esse pallet é uma piada. É bem ruim. Ah, mas ó, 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 eles tiraram as janelas daqui, mano. As janelas eram fortes e acabaram agora. Pô, eles botaram um pallet a mais, mas eles tiraram Infinity, mano. Não tem mais janela não, velho. Ou a gente deu sorte em algum RNG aqui, mas ó, aquelas duas janelas, essa aqui, ó. E a outra, não tem mais, velho. Pô, não tem nem janela aberta pro lado, isso aqui ficou... Mano, eu achei melhor do que antes, velho. Vocês não acharam? Eu achei melhor, velho, pra Killer isso aqui do que antes. Pelo menos assim, à primeira vista. Essas duas casas estão iguais. Peraí, existe um mundo onde tu consiga fazer um zigue-zague delas? Pula de trás, né? Isso, pula de trás. E aí, agora tu vai entrar na casa e pular da frente tá do meio. Isso, agora tu vai por trás e tenta voltar lá na outra. Ó, perdi chase já. Não, isso, agora chase. Pula da frente, pula da frente. Isso, boa. Mesma coisa agora. Ó. Agora tu dá toda a volta lá por trás, entendeu? Ó, já perdi a chase de novo. Não pegou chase. Mas aí, agora tipo, eu te contornei por fora, mas eu acho que mesmo assim tu pula ali na frente, né? É. Ainda pulei aqui, mesmo contornando. Aqui dá pra te dar uma endgame, mas acho que tu deveria ter pulado na da frente. Aqui eu te acertei o hit. Então, gente, é basicamente isso, né, do mapa novo de Haddonfield, né? Algumas coisas que eu acabei não citando antes, né? Em relação aos totens, né? Todos os totens foram encontrados nos primeiros andares, né? Não tinha nada no segundo andar. Ou era, tipo, nas voltas das casas, ou era, tipo, no meio da rua. Os totens estavam bem fáceis de se encontrar, o que pode ser um problema. Porque tu vai tirar o segundo andar de várias casas, então, tipo, qualquer build com totem já vai estar bem nerfada, né? Mais do que o normal. Porque os survivors já vão estar sabendo que eles não precisam procurar totens no segundo andar. Né? Mas, claro, isso tudo pode mudar. É recém o primeiro dia, né, do mapa, então até vir pro servidor live, muita coisa pode acabar mudando, né? E no overall é isso, né? Eu achei o mapa ainda pendendo um pouco pro lado dos survivors, né? Antes era... A versão anterior de Haddonfield já era um absurdo. Né? Essa aqui eles deram uma nerfadinha em algumas coisas, né? Mas ainda tá pendendo pro lado dos survivors, por conta daquelas casas que tem duas janelas paralelas no primeiro andar ali, né? E aquilo ali é um inferno, não tem o que tu fazer. Não existe uma endgame pra tu counterar alguém ali, né? Ou tu segue por fora e demora. Se tu pular a janela atrás da pessoa, como vocês viram, tu arrisca perder a chase. Não. Claro, tem opções de tu fazer o jogo não rodar perto daquelas casas, né? Vocês podem fazer o jogo rodar nas dead zones, onde tu fica rucando alguém longe lá, onde não tem nenhuma casa por perto.
dá um soft camp, espera alguém vir salvar, fica trocando gancho e tenta jogar em torno disso com algum trigem ali por perto dessa área que não tem muitas casas, né? É uma tática também. Mas, né, fiquem cientes, né? Evitem aquelas casas a todo o custo. Né? Senão vocês vão perder um, dois, três minutos de chase atrás de alguém e isso com certeza vai ser crucial para vocês perderem o jogo. Então, essa é a minha primeira impressão do mapa. Espero que vocês tenham gostado, né? E novamente, né, pedindo aqui para vocês, não esqueçam de deixar o like, né, compartilhar o vídeo com os amigos, se inscrever caso não sejam inscritos e seguir a nossa live aqui na Boia, beleza? Então, é isso, gente. Novamente, um beijo e abraço. Muito obrigado a todos que assistiram o vídeo e até a próxima. Falou!